céu, gente. Por que eu fui inventar de guardar esses pratos, velho? Descuido medonho. Boa faca, eu nunca pensei, olha. Tem que não pegar. Tá doendo pra caralho. Eu tô preocupado porque eu não tô mexendo meu dedo. Eu não mexe o dedo. Olha, mexeu. Mexeu. Calma. Foi feio. Tem que pegar ponto, viu, vida? Pega, meu filho. Homem, eu fui guardar, aí tava com mão cheia. Essa faca escorregou que caiu assim, velho. Pelo amor de Deus, velho.